Muito boa noite a todos. Primeiro registrar aqui que é uma imensa alegria ver essa casa cheia para mais um evento da BDF Jovem. Hoje um tema que não poderia ser mais atual. O Brasil está num momento específico que ele tem que tomar decisões, e decisões diversas, decisões de direito interno, decisões afeitas à sua soberania. E os aspectos tributários da entrada do Brasil na OCDE entra nesse cenário de qual posição o Brasil vai adotar quanto a questões tão relevantes. E para debater esse tema, nós temos aqui do meu lado direito nosso craque Sérgio André Rocha, que dispensa apresentações, professor de Direito Financeiro e Tributário da UERJ, livre docente em Direito Tributário pela USP. No comando de ataque temos Guilherme Navarro, nossa jovem revelação, advogado, mestrando em Direito Tributário na Universidade de Lisboa, e na ponta direita, Ana Paula Saunders, como combinamos o sobrenome, a nossa Marta, está aqui também para trazer os seus inputs sobre o tema de hoje. E sem mais delongas, passo a palavra para o Guilherme, que vai dar início à apresentação. Em primeiro lugar, boa noite. Muito obrigado por terem vindo. Quero agradecer a todos pela presença. Também quero agradecer aos componentes desta mesa por terem aceitado o desafio de estar aqui hoje conosco. Também quero agradecer a BDF Jovem por abrir esse espaço de debate de um tema que eu acredito ser muito relevante. Vou falar de pé, que eu acredito que falo melhor. Tem o microfone? Bem, vamos falar de sentado enquanto não tem o microfone. Muito bem. Nós vamos falar sobre os aspectos tributários da entrada do Brasil na OCDE. É um assunto extremamente relevante e atual. É um assunto extremamente relevante e atual que vai pautar as decisões político-econômicas do nosso país pelos próximos anos. Em primeiro lugar, precisamos nos perguntar o que é a OCDE. A OCDE é uma organização internacional que atua em diversos frontes. Ela é famosa por ser o clube dos países ricos. Não por menos, temos países como Estados Unidos, Canadá, Europa, Japão, Coreia do Sul, Austrália e Nova Zelândia. Apesar de termos também alguns intrusos, como México, Chile e Turquia. A OCDE atua, a relação do Brasil com a OCDE, somos parceiros-chave dessa organização. Significa que nós temos um relacionamento com a OCDE, apesar de não sermos membros ainda. A OCDE, por exemplo, tem um impacto muito importante nas nossas vidas. Ela organiza, por exemplo, PISA, não à torre, esse exame de avaliação dos estudantes. Talvez alguns senhores tenham feito isso ao longo do ensino médio. A OCDE atua, por exemplo, então, na área de economia, educação, saúde, trabalho, políticas públicas, agricultura, ambiente, comércio e muitas outras. Mas hoje nós vamos falar sobre o âmbito tributário. É este o âmbito que nós vamos delimitar a nossa apresentação. No aspecto tributário, a OCDE é famosa pelo estudo BEPS e o instrumento MLI. BEPS significa Base Erosion Profit Shifting. É um estudo da OCDE que analisa os planejamentos tributários e o impacto disso nas bases tributárias dos países. Percebe a OCDE que muitos desses planejamentos tributários erodem as bases tributárias e causam desequilíbrio financeiro. No BEPS, a OCDE apresenta soluções, medidas para solucionar este problema. O MLI é uma concretização dessas propostas, uma concretização dessas medidas internacionais para combater os planejamentos tributários. Planejamentos tributários esses, deveras, mas que hoje nós vamos estudar sobre os abusivos, marcados por uma artificialidade, um esquema artificial para obter um benefício fiscal contrário à lógica do sistema. Da mesma forma, temos planejamentos tributários agressivos, que são aqueles que não precisam de artificialidade. Bastam que se aproveitem das lacunas do direito, que se aproveitem das falhas.
são conceitos similares, mas não são parecidos, não são iguais. Um exemplo que eu gostaria de dar é concreto, um exemplo simples, apenas para ilustrar a diferença. O abusivo seria o mesmo que um cliente que entra no restaurante self-service, all you can eat, e utiliza de uma marmita para pegar a comida e levar para casa. Há um sistema artificial para se aproveitar dos benefícios. O agressivo é aquele cliente que não arreda o pé. Entra no restaurante, fica café da manhã, almoço, jantar, pernoita, faz acampamento, se aproveita do restaurante, olha o Kenneth, ele não sai nunca. É um exemplo simples apenas para mostrar a diferença das duas estruturas. O impacto disso é extremamente relevante. Veja, por exemplo, nos Estados Unidos. No período de 2017 a 2018, essas cinco empresas, grandes, enormes, como a Amazon, supostamente recolheram aos cofres públicos US$ 79 bilhões. Talvez pensem que isso é muito, mas numa alíquota de menos 5%. Elas pagaram US$ 79 bilhões, mas em termos de deduções, isenções, benefícios fiscais, receberam acima desse valor. Em fato, elas não contribuíram para os cofres públicos, elas receberam dos cofres públicos. A Amazon, supostamente, nesse mesmo período, teria recolhido nada de tributos. Zero. Não quero aqui inferir que a Amazon pratica planejamento abusivo, mas isso é claramente um caso de planejamento agressivo. Como que a Amazon, a empresa do Jeff Bezos, o homem mais rico do mundo, nos Estados Unidos, onde tem sua headquarters, paga nada de tributos? Do outro lado, no Reino Unido, nós temos a Starbucks, que teria auferido US$ 162 milhões e pago 33,3 milhões, e Ed Sheeran, que recolheu 27 milhões e pagou 5,29, quase o dobro de toda a rede de Starbucks. De fato, há uma discrepância. Este tema é extremamente atual, porque vemos um surgir do tax shaming, que é um fenômeno onde os contribuintes, revoltados com a falta de pagamento das empresas, revoltam-se contra elas. Esse caso, essa foto, eu tirei dos movimentos do Gillette Jones, onde nós lemos em francês, Starbucks, paguem os seus impostos. Eu quis começar a minha apresentação com a definição dos planejamentos tributários e do impacto disso no mundo, para que os senhores possam ver quanto o nosso tema é relevante. Feita essa introdução, gostaria de dividir a nossa minha apresentação hoje. Os tópicos da apresentação partem de um mesmo galho desta árvore, que é a elisão fiscal, os planejamentos tributários abusivos e agressivos. Deste galho, vamos escolher três frutos: transfer pricing, regra PPT e global proposal. Isto por quê? Transfer pricing é abuso do direito, regra PPT, instrumento de combate ao abuso, e Global Proposal, uma inovação extremamente recente na regra de combate. Mas o tema principal do nosso debate, que se sucederá a essa apresentação, são as vantagens e as desvantagens da entrada do Brasil na OCDE. É aqui que nós vamos nos degladiar. Muito bem, primeiro ponto, transfer pricing. O que é transfer pricing? Antes de dar conceitos, eu acho melhor aplicar na prática. Temos aqui, por exemplo, uma empresa no Brasil com uma subsidiária, uma coligada em Portugal, uma vinculada. A brasileira oferece 1 milhão de lucros brutos, 250 em prejuízo, líquidos, numa alíquota hipotética, 35, paga R$ 262 mil. A coligada da brasileira em Portugal, 100 mil, 20 mil de prejuízos, 80 de lucros líquidos, total, 12 mil. Toda essa operação, temos R$ 274 mil pagos. Vamos agora inverter e inserir um preço de transferência, uma operação entre essas duas empresas, onde a empresa brasileira manda 500 mil para a portuguesa e a portuguesa envia à brasileira bens, mercadorias, serviços, direitos. Nesse caso, a brasileira vai para 750 mil,
cai para 250 mil e o seu pagamento total é de 87,5. A Portuguesa aumenta seus lucros, vai para 600 mil e o seu imposto vai para 87 mil. Nessa operação, temos total de 174 mil. Vejam que basta inserir uma operação financeira entre as duas empresas que já caímos em 100 mil os impostos. Isso não é um problema. Isso não está errado. Operações desse tipo ocorrem todos os dias nas empresas. A questão do transfer pricing que surge para combatê-la é quando esses preços e os serviços e os bens são discrepantes. Quando esses valores não correspondem com o que foi pago. Quando há uma artificialidade nesses valores. Um superfaturamento, um pagamento equivocado. Quando isso ocorre, precisamos aplicar as leis, as regras de transfer pricing. Gostaria de dizer que o Brasil e a OCDE têm dois mecanismos, dois métodos diferentes. Eu não vou entrar nas minúcias, porque acredito que nós, não temos tempo para isso e precisamos fazer um recorte temático. Gostaria de dizer apenas que eu vou abordar o que o método do brasileiro, por alto, diz e marcar a diferença por cima disso. O Brasil adota o método das margens fixas. O que significa isso? Na lição do Alberto Xavier, temos três elementos: o preço objetivo, a extraneidade e o âmbito subjetivo. Em suma, o que seria isso? O Brasil, a autoridade fiscal brasileira, ao observar que existem duas empresas em países diferentes, uma vinculada ou então independente, mas situada em um paraíso fiscal, quando isso ocorre, o Brasil aplica o método das margens fixas para aumentar o lucro dessa empresa através, por exemplo, dessas alíquotas, e assim aumentar o imposto recolhido no Brasil. A OCDE, por outro lado, adota arm's length approach. O que seria isso? A arm's length approach é o método da OCDE calcado em dois pontos: preço efetivo e a comparação casuística. O que seria isso? A OCDE, observando uma operação financeira, percebe que ela não faz sentido dentro das leis do mercado aberto. Ou seja, ela percebe que aquela empresa que fez a operação, se elas fossem independentes, se fossem no mercado aberto, aquela operação teria sido completamente diferente. Um exemplo que eu tiro aqui da cartola. Uma empresa brasileira que compra 1 milhão de uma empresa portuguesa e que, no entanto, se fosse independente, teria pago 200 mil. Por que todas as empresas, numa operação similar, pagam 200 mil, mas ela paga 1 milhão? Adota-se, então, arm's length approach, para consertar este desequilíbrio. São, portanto, critérios diferentes. O Brasil trata de forma igual as empresas interdependentes e as empresas dependentes situadas em paraísos fiscais. A OCDE tem um tratamento diferente, visto principalmente na lei francesa, no artigo 380 do Código Francês, se não me engano, que faz uma inversão do ônus probatório. Eles aplicam primeiro e esperam depois que o contribuinte diga que não é abuso. O Brasil adota um preço objetivo. Está na lei, as margens estão fixas no ordenamento brasileiro. A OCDE, um preço efetivo, casuístico, caso a caso. A regra principal, a pergunta principal que eu gostaria de pôr à mesa e ao debate. A regra brasileira de transfer pricing é superior à da OCDE? Vejam que a brasileira prestigia a eficiência, prestigia a segurança jurídica, enquanto a da OCDE prestigia equidade de tratamento, prestigia capacidade contributiva, flexibilidade. Qual é a melhor? Coloco em debate posteriormente. Próximo ponto. Vimos um planejamento tributário abusivo. Veremos agora uma regra de combate ao planejamento tributário, a regra PPT. O que é a regra PPT? Ela é uma GAR, General Anti-Abuse Rule,
significa que ela tem um âmbito amplo. Ela tem um lastro vasto. Diferentemente das SARs, Specific Anti-Abuse Rules, que são regras de combate dos planejamentos tributários em casos específicos. A regra PPT significa Principal Purpose Test. É a regra do teste da finalidade principal. E ela se pauta por três pontos: o escopo, o elemento subjetivo e o elemento objetivo. O escopo significa que a regra PPT atuará num tratado internacional, não sairá dele. Atingirá os benefícios deste tratado internacional. A regra PPT não sai do âmbito internacional para a ordem doméstica interna. Ela fica no âmbito internacional, naquele tratado. O elemento subjetivo significa que a autoridade fiscal vai negar o benefício fiscal daquele tratado, se for razoável concluir, tome cuidado com isso, razoável concluir, que o objetivo, um dos objetivos principais, era obter tal benefício. O elemento subjetivo, complementar ao subjetivo, observa que o benefício não será concedido se a obtenção daquele benefício for contrário à lógica do tratado. Em resumo, para que todos entendam o que é a regra PPT, é uma regra que é situada numa convenção fiscal que vai negar o benefício desta convenção fiscal se o planejamento tributário for montado pensando principalmente para obter esse benefício fiscal e se a obtenção desse benefício fiscal é contrário à lógica da convenção. Muito bem. A regra principal que eu gostaria de colocar. A regra PPT é compatível com o direito brasileiro? Porque vejam como eu chamei a atenção. Razoável concluir que a finalidade principal era obter o benefício. Não é preciso coligir provas. A autoridade fiscal, basta ser razoável concluir para negar. Será que isso não fere segurança jurídica? Eu gostaria de colocar alguns pontos de reflexão. A regra PPT é coerente per se? Seus elementos são compatíveis entre si? Me parece que não. Me parece que o elemento subjetivo é fraco e o elemento objetivo suplanta o subjetivo. Se quiserem entender depois, no debate a gente aprofunda nessa questão. Será que a regra PPT já se aplica no direito brasileiro? Surpresa, já. Eu entendo que sim. Podemos também debater isso posteriormente, se for do interesse. Por fim, eu gostaria de falar sobre a Global Proposal, que é uma inovação extremamente recente. Significa Global Anti-Abuse Erosion. É uma medida para combater a erosão da base tributária em uma visão holística, global. Ela vem de um pacote da OCDE apresentado em maio desse ano, ou seja, um mês e meio atrás, que visa combater as inconsistências do comércio digital. Todos os defeitos e problemáticas advindos do comércio digital, esse pacote tenta resolver. Tal pacote é dividido em dois pilares. O primeiro, visa criar uma nova alocação do direito de tributar. Vejam como isso é usado. Além disso, esse pilar primeiro conclama todos os países do Inclusive Framework para trabalharem nesse sentido, de criar um novo direito de alocação de tributação. Lembra aos senhores que o Brasil faz parte do Inclusive Framework. Fazemos parte desse grupo que é chamado a pensar no novo direito de alocação. Do direito de tributar. Nesse exemplo, colhi hoje, à tarde, antes de vir para cá, matéria do New York Times. A França acabou de estipular uma digital tax para atacar, para tributar Google, Amazon, Facebook, Apple, e um tributo completamente inovador para tributar os serviços digitais. Reino Unido, Espanha, União Europeia, o Chile já estão pensando em seguir o mesmo caminho.
Vejam como isso é um assunto extremamente relevante, atual e que nós precisamos fazer parte. O segundo pilar é o Global Proposal em si. Ele foi apresentado pela França e pela Alemanha e visa, de forma sucinta, porque o meu tempo já se esgota, criar uma tributação mínima em termos globais. E como que isso seria feito? Um país, vislumbrando que um rendimento não foi tributado suficientemente em outro país, pode elevar aquela tributação para atingir uma margem mínima. A especificidade é que isso seria de uma forma global, harmonizada no mundo inteiro, porque a OCDE apresenta isso. Observação. A OCDE pretende criar isso em 2020, ano que vem. Já criando, no final deste ano, as diretrizes e as bases para conseguir isso. É algo que é iminente. A pergunta principal que eu gostaria de colocar à mesa. O imposto corporativo internacional mínimo é bom para o Brasil? Nós nos colocaríamos em pé de igualdade com as outras economias do mundo. Estaríamos de acordo com os padrões internacionais, atraindo investimentos estrangeiros para o nosso mercado. No entanto, isso pode reduzir a nossa soberania nacional. Isso pode violar a nossa própria capacidade de achar os nossos tributos para justamente atrair tais investimentos. Será que é bom? Ponto de reflexão. Será que estamos caminhando para uma destination-based corporate tax, observando esse novo direito de alocação? Ao invés de um critério de conexão na fonte ou na residência, mas colocar o imposto corporativo como um critério de conexão no destino, como se faz com o IVA? Será que é esse o futuro? Francamente, eu não sei. É algo que ainda está a ser debatido nos principais fóruns de debate globais. Será que estamos caminhando para tributos verdadeiramente internacionais? Não apenas nacionais, cada país com seu tributo, mas tributos que têm âmbito internacional e aceito de forma internacional por todos? Será que esse é o futuro? Talvez. Talvez, eu, francamente, na minha humilde opinião, acho que talvez seja o futuro. Em resumo, para finalizar minha apresentação, transfer pricing é um planejamento tributário abusivo que, através de uma operação financeira, transfere os lucros para uma jurisdição de tributação inferior para colher maiores benefícios. Pergunta, a regra brasileira de transfer pricing é superior à da OCDE? Nós prestigiamos segurança jurídica, objetividade, eles maior flexibilidade e um critério mais casuístico. A regra PPT é um instrumento de combate ao abuso do direito de planejamentos tributários agressivos, em que nega um benefício de um tratado se a autoridade fiscal entender razoável que tal estrutura queria obter o benefício e que tal obtenção do benefício era contrário ao espírito do tratado. A regra PPT é compatível com o direito brasileiro? Global Proposal, uma medida extremamente recente, que ainda está a ser debatida, que nós podemos ingressar nesse debate, que visa de criar um novo direito de alocação e, de talvez, se for o caso, criar uma tributação mínima, harmonizada globalmente. O Imposto Corporativo Internacional Mínimo é bom para o Brasil? Em conclusão, a pergunta maior e de toda a nossa palestra hoje, de todo o nosso evento. Deve o Brasil ingressar na OCDE? Isso é bom para o nosso país? Haja vista tudo o que foi dito, isso é bom para o país? Na minha humilde opinião, sim. Talvez os senhores, gostaria que os senhores refletissem nesta frase. Poder é como um direito, como um bem imobiliário. É sobre localização, localização e localização. Quanto mais perto situar-se da fonte, maior é o seu valor. O Brasil precisa ingressar na OCDE para estar no centro do debate internacional. Talvez os senhores me perguntem, e a política tributária internacional do Brasil? Será que vamos abrir mão das nossas especificidades? Acredito que não se trata disso.
E os nossos tratados internacionais, já baseados no modelo da ONU, vamos revogar tais tratados? Também não entendo o que se trata disso. E o que o Brasil vai fazer no clube dos países ricos? Eu acho que também não é por aí que nós temos que pensar. O Brasil tem que entrar na OCDE para marcar presença no principal fórum de debate, para estar na vanguarda do debate internacional, para adotarmos as melhores práticas internacionais. Colheremos um selo de qualidade, se assim permitir dizer, do investimento estrangeiro. Entrar na OCDE significa aproveitar do peer review, que é um mecanismo interno da OCDE, em que ela analisa o ordenamento jurídico brasileiro, do país membro, da sua economia, das suas políticas públicas, e analisa os pontos que podem melhorar. Seria praticamente passar um antivírus no país. De todo, é importante ao Brasil entrar na OCDE, porque eu não quero e eu não penso que o futuro do nosso país é continuar a ser o Estado que importa conhecimentos, construções jurídicas internacionais 30 anos depois que eles já foram debatidos, pensados, ultrapassados. Acredito que a entrada na OCDE é relevante para nos colocarmos na vanguarda e numa posição que nós podemos exercer de liderança. Muito obrigado. Bom, parabéns ao Guilherme, um espetáculo de palestra. É, sem dúvida, temos muitas perguntas para responder e, como palpiteiro oficial de hoje, a minha função é só passar a palavra aqui para o Sérgio André e para a Ana Paula Sander darem sequência. Então, Ana Paula, já pode dar sequência. Tem PowerPoint, né? Boa noite a todos. Vou ficar sentada por enquanto. Em vários momentos que o Guilherme falou, eu queria levantar e pegar o microfone, mas eu respeitei, obviamente. É, eu tenho uma fama, que eu sou fiscalista. Eu sou de empresa privada desde sempre. Fiz faculdade pública, depois fui para particular. Mas eu até posso concordar que, em alguns momentos, eu tenho um pensamento mais voltado para o governo, mais fiscalista. Acho que foi por isso que hoje eu sou gerente de planejamento tributário na Vale. Porque toda vez que tem um problema, aí vai dar errado com o fisco, fala lá com a Ana Paula. Porque eu tenho mais uma visão nesse sentido. É, eu não quero conversar pelo final, mas eu vou. Eu tenho um posicionamento diferente do Guilherme e do professor Sérgio André, provavelmente também do Eduardo. Eu não sou contra a entrada do Brasil na OCDE. Acho que aqui ninguém é contra. Todo mundo quer que o Brasil se desenvolva cada vez mais e faça parte de organizações mundiais de excelência. O ponto todo é o seguinte, quem gosta de futebol aqui? Eu amava futebol, eu era doente, inclusive. Eu era de torcida organizada. Quando um homem falava para mim que mulher não entendia de futebol, eu ficava para morrer e eu falava, não, vamos lá para a Copa de 1990, vem debater comigo. O que a Ana Paula está falando de futebol? Eu sou tricolor. Eu era doente, hoje mais normal. Por que que eu, tricolor, com pensamentos tricolores, vou fazer na torcida organizada do Flamengo? É isso que eu penso em relação à entrada do Brasil na OCDE. Por que que o Brasil, que faz quase tudo diferente do que diz a OCDE, vai fazer nessa organização? Então, vou falar rapidamente, vou ficar sentada, daqui a pouco eu levanto, sobre a possível entrada do Brasil, mas eu trouxe os aspectos controversos. O porquê que eu acho que a OCDE não deveria aceitar o Brasil, com todo respeito ao seu posicionamento. O Guilherme trouxe aqui o que é a OCDE, Organização para Desenvolvimento, Cooperação e Desenvolvimento Econômico, hoje formada por diversos membros, e o Brasil está tentando entrar para essa organização. A OCDE, essa organização, ela surgiu pós-Segunda Guerra, quando os países da Europa estavam detonados, então vamos nos juntar para nos reerguer. É muito melhor a gente se juntar do que individualmente fazermos medidas. Formou-se
a OCDE. Como é que a gente vai fazer para lidar com a política estrangeira? Vamos criar, eu vou pegar aqui emprestado, vamos criar um Código Tributário Mundial. Código Tributário Internacional chamado Convenção da OCDE. E nessa convenção a gente vai colocar vários tipos de rendimento. Eu vou falar de lucro, eu vou falar de dividendo, eu vou falar de royalty, de juros, para mostrar para o mundo como os seus tratados devem ser escritos. Como a celebração de tratados deve ocorrer. Então, a OCDE foi, por exemplo, no artigo 7º, criou o lucro. Como eu vou tributar o lucro? E disse o que fazer. O que, que o Brasil faz? O Brasil não segue quase nada do que está nessa convenção modelo ou no Código Tributário Internacional. Então, o Brasil segue a convenção modelo? Não. Eu vou dar alguns exemplos para a gente debater mesmo. Eu não gosto de usar o termo palestra, então, quem quiser me interromper, assim, sem problema nenhum, isso aqui é um debate mesmo. Nossa tributação sobre os lucros no exterior. Gente, a gente tem uma empresa brasileira, a gente tem uma empresa, uma subsidiária localizada no exterior, o Brasil quer tributar o que, que a subsidiária oferece no exterior. Isso vai totalmente contra o modelo da OCDE. Eu também tenho a tributação sobre os valores remetidos ao exterior quando a gente contrata serviço lá fora. Eu viajei, fui para a Índia meditar. E aí eu pesquisei no Google vários locais de meditação, falei, não sei, nunca fui para a Índia, é melhor contratar, exemplo de pessoa física, tá? Melhor contratar uma agência de viagem lá fora. Falei, ficamos 3 dias colocando o roteiro na teoria. Quando eu fui pagar, ou seja, eu contratei um serviço lá fora, de uma agência de turismo que ia fazer esse tour para mim. Quando eu ia pagar, o que, que o Brasil fez? Retenção na fonte. Então, olha só, aqui uma palestra sobre convenção modelo, pessoa jurídica, mas como uma pessoa física pode ser afetada. Teve retenção na fonte na hora. Ou seja, eu ia pagar mais. O que, que eu fiz? Não contratei o serviço lá fora. Ou seja, o Brasil desestimula essa troca com o exterior. E nessa linha, acho que vocês sabem, ou se não souberem, não tem problema nenhum, Tratado Brasil e Alemanha. Tratado Brasil e Alemanha foi denunciado pela Alemanha. Ele não existe mais. E por que, que ele foi denunciado? Porque as práticas brasileiras são completamente contrárias às práticas da OCDE. E o que foi firmado no Tratado Brasil e Alemanha não foi, vamos botar, respeitado diversas vezes pelo Brasil. Regras de preço de transferência, o Guilherme foi, assim, sem comentários, de repente talvez um. Não é que a regra brasileira seja melhor ou pior. Eu acho que não é essa a pergunta, com todo respeito. É se ela é parecida. Porque se ela é melhor ou pior, eu não quero saber. Eu quero saber se ela é parecida. Por quê? Porque se eu estou falando da minha entrada naquele modelo, eu tenho que saber se eu sou equivalente ou similar. Esse caso eu tenho muita paixão, foi a minha tese de mestrado lá fora. É o caso Cadbury Schweppes, que eu vou falar daqui a pouquinho para vocês. O instrumento multilateral feito agora pela OCDE. O que, que é isso, Ana Paula, que vocês falaram rapidinho? O BEPS, que eu sou super defensora, né, do Base Erosion e Profit Shifting, o projeto BEPS da OCDE, que visa justamente diminuir ou até eliminar a transferência de lucros para o exterior de maneira artificial, veio nesse projeto criado pela OCDE, que culminou, a última ação seria um instrumento multilateral. Eu faço um instrumento multilateral porque é muito mais fácil eu dar para você aqui um instrumento que você tem que seguir do que mudar todos os tratados elaborados pelo Brasil. O que, que o Brasil fez? Eu estou aqui o tempo inteiro falando que a gente não segue o modelo. Então, qual é a resposta? O Brasil não seguiu. Não aderiu o modelo. E Brasil Tax Rulings. Alguém sabe o que são Tax Rulings? Tax Rulings, você sai daqui, vai para o exterior, bate na porta do fisco e fala, vamos conversar? Quero trazer minha empresa para cá. Mas a alíquota é 20%. Você tem como diminuir a alíquota para mim? E eu faço investimentos aqui? Isso é o Tax Rulings. Alguém já imaginou uma empresa vindo aqui conversando com o nosso governo? No dia seguinte vai estar
A empresa X foi conversar com o governo, levou uma mala de dinheiro. Então, se a gente tem essa ideia, que na Europa é um princípio quase, como é que eu vou fazer o que a OCDE diz? Se a OCDE prega pela máxima conversa entre fisco e contribuinte. Eu, quando fiz o meu mestrado, a gente teve uma linha eletiva, gente. Era um passeio, vamos colocar assim. E eu fui por uma empresa holandesa e eu sentei, eu não, né? Eu só assisti. A conversa que a empresa teve com o fisco. A empresa abriu o planejamento tributário. Eu vou fazer isso. Eu vou me sediar na Suíça. Mas eu vou trazer isso para você, vou criar isso para você. Alguém já imaginou essa conversa aqui? Olha, Brasil, eu vou sair daqui. Ah, vai sair? Então eu vou te autuar aqui. Mas de quê? Ah, não sei, mas eu vou te autuar. Então é por isso, principalmente, que eu acho que a entrada do Brasil na OCDE tem que ser muito questionada pela própria OCDE. No sentido de, Brasil, muda então a sua tributação sobre os lucros no exterior. Para de tributar tudo lá fora. O que eu estou falando de lucros no exterior? Como é que é a nossa legislação? Exatamente isso que eu falei. Se a gente tem uma subsidiária de uma pessoa jurídica sediada no Brasil, mas, obviamente, essa subsidiária é situada no exterior e oferece renda, o Brasil, e não distribui essa renda, ou seja, a renda fica lá fora, não teve distribuição via dividendo, ficou parada lá. O Brasil automaticamente tributa essa renda. Isso vai contra, quase na sua totalidade, do que os países da OCDE fazem. Eles respeitam a residência. Ué, mas aqui também está respeitando. Não está, não. É respeitar a residência de lá, da pessoa jurídica lá de fora. Não é da residência da pessoa jurídica brasileira. Então, o Brasil respeita o modelo OCDE de tributação de lucros no exterior? Claro que não. A partir do momento que eu tenho a automática tributação do dinheiro lá fora, como se aqui fosse auferido, eu estou desrespeitando um dos maiores direitos do contribuinte lá de fora, de não ter tributado a sua renda por país que não seja da sua origem. Por que eu estou falando que é contra isso? Por que a tributação brasileira de lucros no exterior é contra o modelo OCDE? Porque o artigo 7º, ele diz, os lucros de uma empresa de um Estado contratante são tributáveis somente nesse Estado contratante. Ou seja, o lucro de uma pessoa jurídica lá fora é tributada somente lá fora, ao menos que no Brasil tenha um estabelecimento permanente. Então, vamos desconsiderar o conceito de estabelecimento permanente. Mas eu só posso tributar no Brasil se houver um estabelecimento permanente. Então, se a empresa exercer essa atividade assim, seu lucro também será tributável no Brasil, mas somente se existir estabelecimento permanente. O que a legislação brasileira faz? Alguém leu em algum momento que existe estabelecimento permanente, que somente assim o Brasil vai tributar? Não. A lei fala, a pessoa jurídica controlada no Brasil, ou ela equiparada nos termos X, deverá registrar, enfim. O que o artigo 76 da lei fala é, eu vou tributar tudo que aconteceu lá fora. O que eu acho que deveria ser a redação? Mudar. Bota o artigo 76 sendo possível a tributação lá fora. Somente em situações de fraude, abuso ou simulação. Que aí é óbvio, né? Você se estabeleceu lá fora somente para profit shifting, para transferência de lucro de forma artificial. Então, nesse caso, voltando, não houve a distribuição, o Brasil não pode tributar. Então, se o Brasil não tributou, de fato, segue o modelo OCDE. Esse é o meu caso preferido, tá? É o caso Cadbury Schweppes. A empresa, o grupo Cadbury Schweppes, a empresa mãe, é situada, é residente na Inglaterra. E ela tem várias subsidiárias pelo mundo, dentre elas na Irlanda, que eu tenho a Cadbury Schweppes. Não sei o nome, depois até vejo para vocês. Mas eu tenho duas subsidiárias lá fora. A Irlanda, a Corporate Income Tax, ou imposto da empresa, alíquota, é 12,5%. 12,5%, quando você olha, você fala, ah, ela foi para lá para quê? Para não sofrer tributação.
para gerar os lucros lá, não distribuir esses lucros e pagarem pouquíssimos impostos. Então, eu, fisco da Inglaterra, vou autuar. Que nem quem? Fisco brasileiro. Fisco brasileiro faria a mesma coisa. Autuou a empresa em mais de 2 bi de libras. Foram para o ECJ, European Court of Justice, e a primeira coisa que o julgador falou foi: vamos analisar o comportamento do contribuinte. Alguém aqui já viu a Justiça Federal, o desembargador, falando: não, vamos analisar o comportamento. Não, é vamos tributar. Vamos tributar porque foi lá para fora porque não queria pagar tributo aqui no Brasil. E analisando o comportamento do contribuinte, eles viram que existe um princípio que tem que estar na cabeça de todo mundo, principalmente nas pessoas que vão se situar fora. Freedom of establishment. Eu tenho o direito de me estabelecer onde eu quiser. Obviamente, desde que não haja o quê? Fraude, abuso ou simulação. Então, pelo freedom of establishment, viram que ela podia sim ir para a Irlanda. Desde que, eu tenha um genuine economic activity. Eu tenho um propósito negocial. Eu tenha uma substância lá fora. Se eu tiver tudo isso, é comprovado que não tem abuso. E se não tem abuso, a Inglaterra não pode, como foi decidido, tributar. Então, os lucros auferidos lá fora não foram tributados pelo fisco inglês, decidido na corte. Como é decidido aqui no Brasil? A lei é constitucional, sim. Não é empresa estrangeira, é empresa brasileira. Não. A gente tributa de forma errada. A gente tributa de maneira diferente do preconizado pela OCDE. Então, só não respeita, o Brasil não respeita o modelo OCDE. Está acabando já. Outro ponto. Quando eu falei da Índia, que eu contratei serviço lá, de turístico lá fora. Vamos imaginar que uma empresa X, sediada aqui no Brasil, contrata lá fora, no país B, um prestador de serviço. Não vou entrar aqui se é de serviço técnico, não técnico. Eu contratei um serviço lá fora. Em razão dessa contratação, obviamente, eu pago para esse residente no exterior um valor. Ele deu o preço dele e está recebendo pelo serviço que ele prestou para mim. O que o Brasil faz? Eu falei, imposto de renda retido na fonte na hora. Se você mandou dinheiro lá para fora, eu, Brasil, não quero nem saber por que você está remetendo. Se está saindo do meu território, eu vou te tributar. Novamente, isso é um desrespeito ao artigo 7º do modelo da OCDE. Lembra que eu falei para vocês que somente no caso de existência de estabelecimento permanente no Brasil que poderia ser tributado? Nessa situação hipotética que eu dei, não há nenhum estabelecimento permanente no Brasil. E mesmo não havendo estabelecimento permanente no Brasil, o Brasil tributa. Então, o Brasil não tem competência para tributar os rendimentos oferidos a título de lucro pelo beneficiário estrangeiro. Então, novamente, não poderia ser tributado aqui no Brasil. Ah, Ana, beleza, mas você está focando muito só em lucro. Mas não pode ser royalty. Eu não posso dizer que aquele serviço que está sendo prestado tinha um know-how, tinha um conhecimento específico, e por isso eu posso, sim, Brasil, tributar, porque eu considero como royalty? Vamos ver. Olha o que diz o artigo 12 do modelo OCDE. Royalties provenientes de um Estado contratante, ou seja, está saindo do Brasil, e pago a um residente do outro Estado contratante, só pode ser tributado lá fora. Porra, Ana, de novo, veio aqui com o artigo 7º, não pode tributar, veio com o artigo 12, não pode tributar. Mas o que você botou ali que segue o comentário 36? Existe o modelo OCDE e existe o modelo da ONU, que até foi levantado por você, que eu anotei aqui. O modelo OCDE, como eu estou tentando mostrar para vocês, respeita a residência. É a residência que você tem que olhar. O Brasil é o modelo ONU, modelo fonte. Se o dinheiro sai daqui, eu quero a minha parte. Eu não quero deixar isso aqui sair sem pelo menos receber um pouco por isso. Não só o Brasil, mas vários seguidores do modelo OCDE também gostam ou observam o modelo da ONU. Então, por causa disso, na própria convenção modelo existe o comentário 36. E o comentário 36 elenca alguns países que podem tributar na fonte. E o Brasil segue esse modelo.
Ou seja, só nessa explicação rapidinho que eu dei, quando a gente segue o modelo OCDE, que é a nosso debate de hoje, né? A gente quer entrar no modelo OCDE, a gente não está falando que quer entrar na ONU, eu não posso tributar pelo imposto de renda. Ou seja, Brasil novamente desrespeitando. Mas quando eu vou pelo modelo da ONU, eu posso tributar. O que prova mais uma vez que o Brasil não obedece o preconizado pelo OCDE. Essa aqui é mais uma conclusão para quando você pode ou não tributar uma contratação lá fora, que não é objeto do que a gente está falando. Justamente nessa seara, quando o Brasil começou a tributar os serviços contratados lá fora, quando se tratou da Alemanha, a Alemanha começou a falar, não, eu fiz um tratado com você e você está desrespeitando. O meu tratado com você não permite a tributação quando você contrata um serviço lá fora e você está retendo na fonte. Vamos ter uma conversa informal? Vamos. O Brasil não teve. O que a Alemanha fez? Denunciou o nosso tratado. Começou numa conversa boa, o Brasil não desenvolveu, e logo depois, na sequência, a gente teve a denúncia do tratado. Então, o meu medo, ao entrar na OCDE, é justamente que a denúncia feita pela Alemanha do tratado existente comece a ser feita por outros países. Então, novamente, ao denunciar o tratado, o que você vê? Que o Brasil não segue o modelo da OCDE. Então, se eu não sigo, é a mesma história do Fluminense. Se eu sou tricolor, o que eu vou fazer na torcida organizada do Flamengo? E, por fim, essa questão que eu estava falando, dos tax rulings. É muito importante, e eu sou a favor dos tax rulings. Eu acho interessante você sentar com o governo e falar, olha, a alíquota aqui é 34, mas se eu trouxer escola, se eu fizer uma avenida, se eu trouxer bastante empregos para o seu país, você consegue diminuir a alíquota? Você consegue parcelar essa alíquota? Isso eu acho importante. Alguém consegue ver isso no Brasil? Eu trouxe o exemplo da Lava Jato e da Zelote, que foram casos que vêm acontecendo no Brasil há anos, de situações em que chefe de Estado senta com uma empresa, sai de lá feliz, fecha o acordo, anos depois, sem querer citar nomes, mas tem pessoas presas do nosso governo justamente por terem, enfim, levado uma boa, quando, na verdade, não deveriam ter levado por fora nada. Então, a OCDE prega muito a existência dos tax rulings. Vai lá conversar, vocês vão se entender. Não é o Guilherme que tem que falar como a empresa X vai se portar. É a empresa X com o governo. Então, numa seara em que a gente só tem escândalo, mas que a gente tem bastante escândalo, eu não consigo ver como o Brasil ia implantar os tax rulings aqui no próprio país. Então, de novo, é que meu desenho ficou igual o tempo inteiro, porque eu não vejo o Brasil seguindo nenhuma política feita pela OCDE. E é isso, gente. Eu espero que eu tenha, na informalidade, vocês tenham entendido um pouco do porquê que eu acho que a OCDE não tem que aceitar o Brasil. Pedir, todo mundo pode pedir tudo, né? Mas que eu acredito que a OCDE deveria dizer um belo de um não, e a partir daí nós mudarmos a nossa política fiscal. A política brasileira tem que parar de ser arrecadatória, tem que parar de ser punitiva. Não existe legislação punitiva. Existe uma legislação, tinha que existir uma legislação educativa. Então, a partir do momento que se negasse a entrada do Brasil, de repente poderia haver um clique no governo, então vamos mudar a tributação de lucros no exterior, vamos mudar a tributação de serviço lá fora, e só assim eu particularmente concordaria com a entrada do Brasil na OCDE. Obrigada, gente. Bom, mais uma palestra excepcional da Ana. Por tudo que se caminhou até aqui, o que temos de convergência é que ambos concordam que as práticas brasileiras hoje divergem muito da OCDE, e a diferença aqui é basicamente sobre se o Brasil deveria continuar, como o Guilherme disse, pleiteando isso e ser aceito para então adequar as suas práticas. E na visão da Ana, na verdade, essa adequação prévia seria um pré-requisito para você então pleitear uma vaga. Teremos agora o nosso camisa 10, Sérgio André, decidindo a questão e dando suas lições sobre o tema. Bom, obrigado, Eduardo.
É alegria estar aqui na BDF, nosso presidente ali no fundo. Né, talvez vocês tenham uma oportunidade ímpar, não anunciada, né, porque sempre que eu e Gustavo estamos no mesmo ambiente, né, a esposa dele que está ali fazendo a gravação, ela até começa a ficar com um certo formigamento estomacal, não sei o quê, porque ela sabe que os nossos, né, nossas altercações tributárias, né, são normalmente bem relevantes. E eu sempre recordo esse momento, né, que a gente estava no seminário do OAB, a gente já repetiu isso várias vezes, mas vamos sempre repetir. Estava, né, no seminário do OAB uns 2 anos atrás, eu terminei de fazer uma palestra e Gustavo se aproximou de mim, né, e parafraseando Roberto Jefferson, disse que eu despertava nele os instintos mais primitivos. Né, e eu disse para ele: Gustavo, eu quero me entender um homem do meu tempo, mas isso não é a minha, né, não é e tal. E ele ficou: não, que não era. Então, Gustavo está aqui numa. Então, ou seja, eventualmente pode ser que nós tenhamos um momento, se bem que hoje, do jeito como a coisa está, né, porque, ou seja, mas deixa eu seguir minhas parabenizações. Nem botei tempo aqui para mim, deixa eu botar, porque eu sou muito falastrão. Eu tenho que parabenizar demais não só o trabalho da BDF, mas especialmente o trabalho da BDF Jovem. Né? É muito importante, né, a gente que trabalha com uma área tão árida, que pode até não existir, dependendo aí dependendo da qual for a proposta de reforma tributária que vingar, pode ser que, não, dizer que a gente fique só com o financeiro mesmo, né? Bem que o nome é Associação Brasileira de Direito Financeiro. Né? Mas vai, é muito importante, né, a gente ter um fórum desse, né, para despertar o interesse, né, dos mais jovens pela tributação. Né, eu hoje, né, do alto dos meus 42 anos, com carinha de 55, me vejo como, né, o palestrante sênior da mesa e fico feliz de ver o interesse pela matéria e tal. O Guilherme, quando me mandou o e-mail, já sabendo que eu discordo absolutamente de boa parte do que ele disse, né, de lambuja, discordo bastante de Ana também. Né, então, né, como eu sou um tributarista heterodoxo, né, e defensor da soberania brasileira em matéria fiscal, né, então, já sabendo disso, ele falou assim: professor, eu sei que você discorda de tudo que eu vou dizer, mas vamos lá para um debate e tal. Eu falei: ótimo, vamos lá para um debate. Né, a função nossa é essa mesmo. Né, e eu vou tentar, né, de uma maneira muito sucinta, explicar o porquê das discordâncias e de repente, chegar a algum início de resposta para a gente discutir mais na sequência. A gente tem que entender que existe um problema fundamental da tributação internacional, tá, que é um problema que estava presente lá no nascimento, né, das discussões mais concretas sobre tributação internacional na década de 20 do século passado. Então, se a gente tiver que ter uma data, né, de nascimento, né, do direito tributário internacional como a gente conhece, essa data é 1928, né, quando a Sociedade das Nações publicou o primeiro modelo, né, de tratado internacional tributário. As discussões mais concretas sobre tributação internacional, elas surgem no final do século XIX, né, e início do século XX, precisamente no momento em que o imposto de renda, né, vai surgindo como um grande tributo. Né. Ou seja, o imposto de renda, ele é criado no final do século XVIII, mas só no final do século XIX, início do século XX, é que ele se consolida, né, como tributo relevante, conforme os diversos países vão instituindo seus impostos de renda. E conforme vai surgindo imposto de renda, né, se eu moro no país A e trabalho, né, para o Eduardo no país B, né, e os dois países têm imposto de renda, começaram a surgir discussões sobre que país que tinha direito de tributar aquela renda. Daí, né, o interesse, né, pela tributação internacional, que surge fortemente no final do século XIX, interrompido pela Primeira Guerra Mundial, renasce na Sociedade das Nações e vai ter aí esse momento, 1928, quando se chega ali ao modelo, o primeiro modelo de tratado internacional tributário. O que é um tratado internacional tributário? O tratado internacional tributário é um acordo de rateio de receita. Né? Então, dois países sentam, eu e meu amigo Oliveira aqui, maior autoridade em preço de transferência no Brasil, né, sento aqui com ele e falo: Márcio, olha só, nós temos essa situação aqui. Vamos pegar, a gente tem uma lista de rendimentos, eu sento com o Márcio e a gente discute,
né, para cada tipo de rendimento, quem vai ter competência para tributar e até que limite. Em alguns casos, a gente vai chegar à conclusão de que só o Márcio pode tributar, né, em outros casos, a gente vai chegar à conclusão de que nós dois podemos tributar. Em essência, isso que é um tratado internacional tributário, né, um acordo de rateio de receitas sobre transações internacionais. Ah, bom, desde 1928, quando a gente teve esse primeiro tratado, até 1963, quando veio o primeiro modelo da OCDE de tratado internacional tributário, a gente teve uma tendência nesses tratados que era, na divisão de competência tributária entre os países de residência, ou seja, o país onde está localizado aquele que ofere o rendimento, e o país de fonte, ou seja, aquele país onde é realizada a atividade que gera o rendimento, né, esses modelos, eles dão preferência ao critério de residência, ou seja, tribute a renda, o rendimento, o país onde está localizado quem auferiu o rendimento. É, da perspectiva dos países que são exportadores líquidos de capital, esse critério ele funciona muito bem, porque se eu tenho os meus residentes atuando o mundo afora e ganhando dinheiro, eu quero mais é tributar aqui, né, esse rendimento. Da perspectiva de países em desenvolvimento, que são importadores líquidos de capital, esse critério é um desastre. Por quê? Porque eu perco competência, ou seja, a renda é gerada no meu território, né, alguém vem aqui, ganha dinheiro aqui, leva o dinheiro embora e eu não tributo nada. Né, porque o critério de tributação é esse, né, tributação no país de residência. Né, então, desde que, em 1928, depois de 1946 em Londres, e chegando em 1963 com o primeiro modelo do OCDE, é que se percebe que uma divisão do bolo tributário internacional com base no critério de residência, ele é desvantajoso para países em desenvolvimento. Né? Com a ressalva de que essa caixinha, eu sou um tributarista anticonceitualista, que é uma coisa que estimula diversas das brigas que eu tenho com o Gustavo. Né, mas essa expressão, né, país em desenvolvimento, é uma expressão ruim, né, porque ela coloca dentro de uma única caixa países com realidades econômicas absolutamente diferentes. Então, a China é um país em desenvolvimento, o Brasil é um país em desenvolvimento, mas o Peru é um país em desenvolvimento, o Equador, o Congo, Angola, Moçambique, ou seja... É absolutamente incomparável a realidade da China ou da Índia com a realidade econômica de Angola. Né? E dentro de uma certa perspectiva, então nós temos uma outra, né? Então nós temos economias emergentes e países em desenvolvimento, ou seja, mas é muito difícil você caracterizar. Né? Então, quando você olha um país como o Brasil, fala assim, não, mas o Brasil, de uns tempos para cá, ele é exportador de capital, mas desde quando? O Brasil tem o quê? Meia dúzia de empresas de commodity. A gente tinha construtoras que foram todas devastadas pelas operações, né, que a Ana Paula mencionou, e a gente tem mais meia dúzia de exemplos que, se a gente, né, parar para pensar aqui e, né, apostar R$50 para cada vez que um falar uma, a gente mata as multinacionais brasileiras rápido. Então, assim, dizer que o Brasil hoje é um exportador de capitais é loucura. Né? Então, mesmo o Brasil, que dentro da caixinha, país em desenvolvimento, é... Né, fenomenal, né, se você for comparar com países africanos ou mesmo com os nossos vizinhos latino-americanos, é incomparável. Né, se a gente pegar um país desenvolvido meia boca, né, quando a gente estava naquela fase ali 2010, 2009, né, da The Economist com Cristo voando, né, a gente achando que nós éramos demais, mas o Brasil, para a gente chegar perto de Portugal, né, que é um país desenvolvido pobre, crescer a 10% ao ano há muitos anos. Ou seja, é a mesma coisa da Índia. A Índia está bombando, mas a Índia, para ter um padrão socioeconômico brasileiro, tem que crescer a 20% durante muito tempo. É, com aquele mais de 1 bilhão de pessoas lá dentro que vivem na miséria absoluta. Eu sempre conto essa história. Um tempo atrás, estava num congresso na USP, o professor indiano perguntou quantos servos eu tinha em casa. É que é a lógica do cara. Quantos servos você tem, Sérgio? Eu falei, servos? Não tenho servos. Não, porque eu tenho servos. Lá a gente dá uma comida para o cara, $100, e o cara faz o que a gente quiser, porque é isso, é um país miserável. Né? Então, voltando, né, para o nosso debate, ou seja, eu venho defendendo o que o Brasil faz diferente,
né, que é o que a Ana Paula pontuou muito. Né, o Brasil, desde o início da celebração de tratados nossos, na década de 60, né, o nosso primeiro tratado que entrou em vigor, o tratado com o Japão, que entrou em vigor em 1967, né, não foi o primeiro tratado que a gente assinou um tratado com a Suécia primeiro. Esse tratado com a Suécia acabou não entrando em vigor, a gente assinou um com o Japão, entrou em vigor em 67, e depois nós fizemos um com a Suécia na década de 70. Desde esse início, né, de assinatura de tratados, o Brasil se desalinhou da lógica de tributação pelo país de residência. Os tratados brasileiros, eles descolam do modelo, do padrão OCDE, e eles têm como ponto de partida uma preservação da competência do país de fonte para tributação. Né? E vem sendo assim desde a década de 60 e continua assim até hoje. Se a gente pegar os tratados mais recentes do Brasil, a gente continua, né, preservando a competência do Brasil enquanto país de fonte, né, para tributar rendimentos que, pelo padrão da OCDE, seriam tributados só no país de residência. Ah, isso é revolta, rebelião? Não. Isso é uma política fiscal internacional coerente de um país em desenvolvimento. Né? Então, tudo que é apontado como rebeldia e, né, uma adolescência tardia, não. Existe uma coerência por detrás da política fiscal internacional brasileira. E a coerência é essa. É atrair, atrair competência tributária para o país de fonte. Essa questão, ela nunca foi tão criticada pelos outros países. Né? Se a gente for ver, né, o que a gente tinha, que gerou o debate com a Alemanha em 2005, né, que gerou debate com a Espanha, né, e que depois culminou, né, com uma revolta da Finlândia contra o Brasil, era uma fundamentação equivocada dentro dos tratados, que foi formalizada em 2000 com a Declaratória Normativa número 1, em que a Receita Federal, sem nenhuma má-fé, né, por uma questão de interpretação de tratados, porque eu sempre gosto de fazer esse parênteses, né, porque a gente tende a não se colocar no contexto histórico das decisões. Né. Então, hoje, a gente tem aqui uma sala cheia para discutir de entrada na OCDE, não sei o que, tal, tal, tal. Né. Em 2000, né, toda a nossa literatura de tributação internacional era o livro do Alberto Xavier, a primeira edição do livro do Heleno Torres e umas obras velhas do Dornelles, né, Lineu? Então, ou seja, hoje, né, a gente tem quase 20 anos depois desse negócio, tem a construção teórica sobre tributação internacional, né, tem um monte de gente que vai para fora estudar e tal, então, é outra realidade. Então, realmente, a interpretação que a Receita Federal deu em 2000 gerou uma revolta internacional. Mas desde 2013, né, dezembro de 2013, quando a Procuradoria da Fazenda Nacional editou o parecer 2363, e depois com a Declaratória Interpretativa número 5 de 2014, que não se tem notícia, né, dessas rebeliões dos outros países. É lógico que a discussão da interpretação do tratado nessas questões que a Ana colocou continua discutida no judiciário, é uma questão em aberto. E vai caber ao judiciário brasileiro, né, tomar uma posição. Mas o fato é que, da perspectiva dos nossos parceiros de tratado, né, no cenário pós-2014, não parece haver uma revolta, né, grande contra a nossa posição, como existiu durante muito tempo entre 2000 e 2014. Então, em relação à política de tratados internacionais, me parece que a lógica brasileira absolutamente correta. Né? E eu não acho, a gente teve no Congresso da ABDF, a gente teve uma mesa muito, muito boa, né, para discutir a entrada do Brasil no OCDE, não é porque eu estava presente na mesa, não, mas não, também não deixa de ser, mas estávamos eu, o professor Schwerin, da USP, que é outro especialista em tributação internacional, o professor Gerd Holtmann, que é um decano na estuda de tributação internacional no Brasil, e estávamos com a Grace Pérez, né, que é a número 2, né, na área de política fiscal da OCDE, e eu falava sobre esses temas e tal, e depois, né, ela falou, olha, nada disso para a gente é um problema. Então, ou seja, da perspectiva nossa OCDE, tudo isso que você falou em termos do Brasil manter a sua política de celebração de tratados internacionais, isso não está na mesa, pelo menos por enquanto.
Né? Então, efetivamente, parece que essas nossas posições em relação a como que nós celebramos os nossos tratados não vai aparecer na discussão de entrada do Brasil como um problema. Qual é o grande problema? É preço de transferência. Eu lembro, eu estava em final de 2017, num congresso em BH, com muita gente da Receita Federal, e aí um auditor, né, que participa desse processo de discussão de entrada no OCDE falou, olha, nós temos o checklist de entrada do Brasil no OCDE, na área tributária, o único ponto relevante é preço de transferência, não tem outro ponto. Então, depois que se fez lá todo o checklist do que o Brasil precisava fazer para entrar no OCDE, e a única questão importante era preço de transferência. E, na época, essa pessoa da Receita Federal que me abordou falou, olha, a gente precisa de ajuda para conseguir manter o método brasileiro, a sistemática brasileira de controle de preço de transferência. Porque, no contexto de entrada do Brasil na OCDE, se isso for só um desejo da Receita Federal, a gente vai perder. Ou seja, a lógica de política econômica vai ser mais forte, e, quando a gente olhar, já adotou o padrão OCDE, porque então tem que ser uma demanda do mercado também a manutenção do padrão brasileiro de controle de preço de transferência. E aí, para mim, entra em cena uma questão que normalmente a literatura não toca e que a gente não pensa no dia a dia, que eu venho defendendo, que é o seguinte. Quando a gente discute controle de preço de transferência, de novo, sem querer fazer propaganda do meu amigo Márcio, nós somos amigos há muito tempo, mas não é por isso que eu estou apontando o Márcio como maior autoridade de preço de transferência do Brasil, porque ele é a maior autoridade de preço de transferência do Brasil, além de um amigo muito querido. Quando a gente discute preço de transferência e discute por que o padrão brasileiro ele foi diferente? Ele foi diferente porque nós queremos sempre inventar os nossos próprios caminhos? Não. Existe uma questão que, como eu disse, não é muito lembrada nesses debates, que eu tenho chamado a atenção, que é nós temos que levar em consideração as capacidades institucionais de cada país. Não adianta você trazer uma metodologia complexa de controle de preço de transferência para o Congo Oriental, que é um caso, de repente você vai chegar num país que tem 2 auditores fiscais e nenhum deles fala inglês. Ou seja, quando a gente estava, de novo, ressaltando aí o papel que a BDF vem cumprindo nos últimos anos, a gente estava aqui em 2017, no congresso anual da IFA, e com muita felicidade, mas não por mérito, mas pela amizade dos meus companheiros aqui de ABDF, eu fui indicado para ser o relator-geral do tema 2, que era exatamente preço de transferência. No nosso grupo, a gente tinha a Natália Quinones, que é professora na Colômbia, que hoje é, inclusive, a responsável na área internacional do fisco colombiano. E ela dizia para a gente, à mesa, falava assim, olha, mas na Colômbia tem uma pessoa dentro do fisco que entende de preço de transferência e fala inglês. Pô, se você tem um fisco que tem um cabra que fala inglês e entende preço de transferência, como é que você vai cogitar implementar padrão OCDE de controle? Então, aí depois, um tempo, conversando com a Andrea, que é uma carioca da Receita Federal e que vem representando a Receita Federal no grupo de preço de transferência do projeto BEPS, ela dizia, não, mas a Natália está equivocada, não é uma pessoa só que a Colômbia tem. Eu falei, putz, eu venho falando isso direto, ela falou assim, não, são 2 pessoas. Eu falei, percentualmente, 100% a mais. Mas continua sendo absolutamente incompatível. Então, essa pretensão da OCDE de universalizar os seus padrões, que funcionam muito bem, sendo aplicados pelo fisco da Alemanha, da Suécia, da Noruega, da Inglaterra, mas tentar levar isso para o mundo em desenvolvimento me parece que não faz nenhum sentido. Eu dou aula anualmente na Universidade de Amsterdã e a gente tem lá no LLM sempre um grupo muito heterogêneo de alunos, muitos de países em desenvolvimento. E aí tinha, no ano passado, um aluno que era do fisco peruano.
Né? E aí ele falou esse negócio assim, não, mas no Peru a gente quer seguir, a gente quer entrar no CDE, a gente vai fazer os métodos de preço de transferência do CDE. Eu falo para ele, mas rapaz, mas para que isso? Ou seja, se você vai ter um preço de transferência de entrada, uma loja como a brasileira é muito melhor para você ir, né, entendendo o que é, né, começando a treinar. Ele disse, não, mas a OCDE foi lá, fez curso para a gente, mandou. É um negócio meio... Não sei se a gente lembra de livro de história, quando chegavam os europeus com espelho, né? Aí o cara chega, dá dois espelhos e um não sei o que. Pô, vamos fazer esse trem de OCDE, que é bom demais. Essa, pô, vamos fazer essa merda amanhã. Pô, Cabral, edita... Cabral é um nome ruim. Ô, Jorge, edita, pô. Ô, Jorge, edita aí uma lei, pô. Vamos de trem de OCDE já, que senão é bom demais. O cara deu para a gente aqui curso, pô. Então, eu falo, pô, mas esse é o critério, o cara veio dar curso. Né? Então, assim, no preço de transferência, talvez o Brasil até esteja numa posição de maturidade, que nós já estamos rodando, né, no modelo, né, 1.0, nós já estamos no DOS esse tempo todo, talvez o Brasil tenha maturidade. Mas ano passado, quando a gente teve o kickoff do projeto OCDE Receita Federal, e eu fui convidado para falar no seminário, eu falava, olha, me preocupa demais os autos de infração que vão surgir pós-introdução do padrão OCDE, porque nós não temos quem revise esses autos de infração. Porque preço de transferência no padrão OCDE não é uma questão de interpretação legislativa, é uma questão de economia, né? É questão de finanças, é uma questão de business, é outra coisa, é outro bicho, não tem nada a ver com o que a gente sempre fez. Né? Aí, quando você deva um puta de um auto de infração, questionando a sua margem de lucro, não porque o que está dito na lei, mas porque a análise econômica, porque falam muito da gente, né, eu sei que não todos aqui são advogados, né, mas fala muito do advogado, né, que tem uma, duas, três, cinco posições, mas modelo econômico também, você faz um, dois, três, quatro, cinco, você, quando vocês quiserem. Né? Então, quando você começa a discutir um auto de infração que está baseado não numa questão jurídica e interpretativa, não numa questão de modelização econômica, quem que julga essa porcaria? É o CARF? É depois o judiciário, você vai bater aí, o cara vai chamar aqui um contador, perito judicial e vai analisar um negócio desse, multimilionário. Né? Então, de novo, eu acho que a discussão do preço de transferência ele é um pouco mais complexa de se eu quero estar alinhado, eu não quero estar alinhado. É a questão de capacidade institucional. Você tem que olhar para cada um dos países e falar assim, vem cá, esse país tem capacidade institucional para aplicar essas regras? Né? Ou não? Né? Eu acho que, no caso do preço de transferência, não, nós não temos ainda capacidade institucional para aplicar. Agora, na semana passada, a gente teve lá o segundo encontro com a OCDE, agora para apresentar os resultados aí desse trabalho conjunto, e basicamente a posição da OCDE foi, cara, ou migra ou não entra. Né? E aí, eu vou me permitir, né, tenho ainda 4 minutos aqui, vou me permitir ir à pergunta central. O Brasil tem que entrar na OCDE? Brasil ter ou não que entrar no OCDE, isso não é uma pergunta tributária. Tem nada a ver com a gente. Tem nada a ver com a gente. Entrar na OCDE é uma decisão de política econômica, de política internacional. Sei lá se o Brasil tem que entrar na OCDE. Não consigo dizer isso. Né? Ou seja, o Brasil tem condição de atender aos requisitos políticos, econômicos, educacionais, de saúde pública, que são exigidos pela OCDE dos seus membros? É a menor ideia. Então, assim, não sei dizer se o Brasil tem que entrar no OCDE ou se não tem que entrar no OCDE. O que eu venho ouvindo desses países em desenvolvimento que vão entrando é que a galera entra já sabendo que não vai cumprir mesmo, adota esse monte de regra tributária para não cumprir mesmo e vai lá e toca a vida. Né? Então, pode ser. Né? Então, acho que tem que entrar no OCDE? Não sei. Né? Pode ser que sim, pode ser que não tenha posição sobre isso. Né? Não tenho conhecimento para dizer se o Brasil tem que entrar no OCDE ou não tem que entrar no OCDE. Né? O que eu acho é que nós não devemos, em nenhum caso, mudar a nossa política de celebração de acordos internacionais. Eu acho que, no contexto do preço de transferência, a gente tem que ter muito cuidado, né, se esse é o preço, né, qual é o valor da perspectiva tributária, qual é o preço do ticket? Preço de transferência. Aparentemente, o preço do ingresso é migrar do nosso padrão simplificado de margens fixas para o modelo aberto da OCDE. Se esse é o preço, vale a pena entrar? Não sei também. Né?
seja, todas ações têm consequências. Né? Ou seja, isso tem um risco sistêmico considerável. Mas eu acredito que quem está à frente desse processo está fazendo as análises, né, devidas, de se, né, alterar o nosso padrão de preço de transferência, vale a pena ou não vale a pena, e quais são as consequências. Já ouvi de alguns atores nessa discussão de que a Receita Federal teria concluído que, pelo modelo OCDE, ela arrecadaria mais do que, né, pelo padrão que o Brasil vem utilizando. Não sei nem se é possível fazer esse tipo de... Aí começam as teorias de conspiração, que não dá para saber se tem nenhum sentido. Né? Então, e só para... Meu tempo se esvai, eu não quero roubar a oportunidade da gente debater, né? Só para não deixar o debate das regras CFC, das regras de tributação de lucros no exterior, que é a Anapau, que eu sei que são uma coisa que fala no peito da Anapau. O Brasil não descumpre o padrão OCDE de controle de regras de tributação de lucros de controladas no exterior, porque não existe um padrão OCDE de controle de lucros de controladas no exterior. Não existe isso. Né? Pelo contrário, assim, pela própria... Assim, a gente tem duas coisas do peito da Ana Paula. Né? Primeiro, as regras CFC, e depois o caso que é de Bruce Schweppes. Né? E uma coisa explica a outra. Né? Porque, como ela mesmo disse, assim, quando a Corte Europeia chegou à conclusão de que dentro da União Europeia você não podia ter uma regra de controle, uma regra de tributação de controladas no exterior, que não fosse para controle de artificialidade, ou seja, ela... que não tem nada a ver com se é bom ou ruim tributar controladas, é uma questão de direitos intracomunitários. Né? Então, isso faz com que nenhum país da União Europeia possa adotar uma regra como a brasileira. Se nenhum país da União Europeia pode adotar uma regra como a brasileira, e, como bem disse a Ana Paula, a OCDE é uma consequência, a gente voltar aqui ao segundo grau, né? A OCDE é uma consequência do Plano Marshall, esse negócio que estudava no segundo grau. Né? Então, a OCDE, primeiro, ela é a Organização Europeia de Cooperação e Desenvolvimento, criada no âmbito do Plano Marshall, no final da década de 50, e, em 1961, ela vira OCDE, para poder ter outros países, notadamente Estados Unidos. Né? Então, ou seja, se a OCDE é essencialmente, majoritariamente, países da União Europeia, e membros da União Europeia não podem ter uma regra como a nossa, naturalmente, no contexto da OCDE, uma regra como a nossa não faz sentido. Mas isso não quer dizer que a OCDE se oponha a uma regra como a nossa. Até porque uma regra como a nossa, ela só tem efeitos domésticos. Né? Se a gente for ver, durante todo o tempo que nós temos uma regra diferente, ou seja, desde 2001, ninguém nunca reclamou da nossa regra de tributação, salvo as multinacionais brasileiras. Mas, ou seja, ninguém nunca de fora veio e falou assim, pô, essa regra eu não gosto, você é diferente. E não fez porque isso só gera efeito para as multinacionais brasileiras, para quem está lá fora, dane-se o que o Brasil faz, faz o que quiser. Né? Então, em resumo, é basicamente isso. Eu sei que você tinha umas outras propostas, né, para a gente debater PPT e tal, que a gente pode ainda também, mas, de novo, eu não quero me alongar mais, para a gente reservar aí pelo menos meia hora para poder bater papo. Então, mais uma vez, cara, obrigado pelo convite para estar aqui hoje, né, parabenizo demais a BDF Jovem, continuem fazendo, né, esses eventos, e, Gustavo, ficarei triste se a gente não sair na porrada nenhuma vez. Muito obrigado. Dando sequência aqui, eu estendo os parabéns do Sérgio André para o Dudu Maneira, Eduardo Maneira, que foi o fundador dessa iniciativa aqui, que cada vez cresce e cresce mais. Eu acho que o debate de hoje, ruído ao osso, ele se divide em quem é favorável à entrada do Brasil no OCDE, propõe uma maior adequação do sistema tributário brasileiro às regras internacionais, ainda que isso possa trazer uma flexibilização quanto à política histórica de tratados, mas a aposta nesse caminho seria de que, com maior fluxo de capitais e maior circulação de riquezas, o ganho econômico global justificaria essa aposta. Por outro lado, parcela relevante dos estudiosos do tema, especialmente na área tributária, entendem que o Brasil está bem como está na sua política de preço de transferência, nas suas políticas de tratado, ele deve seguir uma posição independente e... Não custa lembrar que o Brasil participa na OCDE, mas participa de cadeira, palpitando ali, sem estar sujeito às rígidas regras
da organização. E dito isso, então, vamos abrir aqui para o debate, ouvir as posições de cada lado. Alguém... Com licença. Só fazer um comentário que eu montei uma votação para deixar aberto durante o debate para que os senhores possam ir votando, caso entendam necessário, e mostrando a opinião dos senhores sobre o tema que está sendo deposto. Só vou pedir que o que eu montei anteriormente, eu falava sobre cada tópico que eu abordei. Eu acho melhor a gente deixar mais simples, porque ninguém quer ficar votando 50 mil perguntas, né? Vamos só botar a questão do deve o Brasil entrar na OCDE. Aí sim, não e talvez. Bom, então vamos lá. Quem acredita que o Brasil deve entrar na OCDE, não, por favor? Não. Vai aparecer. Vai aparecer. Vai aparecer na tela. Esse é o anterior. Tem como voltar... Clica no menu Home, que é o Mentimeter. Clica nele. Isso, clica. Aí tem um ABDF, só. Esse, clica. Aí agora, lá em cima, no canto, está apresentar, pronto, preparado. Isso, é aí mesmo, clica nele. Ok, está aberto. Aos senhores, caso queiram votar, sim, não, em dúvida, deve o Brasil entrar na OCDE. Só entrar no www.mente.com, inserir esse código e sair votando. É simples. Eu acho que se a galera levantar... Ó, já tem um não. Você quem foi votando? Pô, que isso, tem que votar sim, gente. Por enquanto. Bem, obrigado e abro o debate. Sempre, né? Fazer a votação. Você vai jogando pedras em mim, vou entrar. Já que assim, vou entrar também. Vou votar aqui. Mas daqui a pouco ninguém tem a parte nada. Todo mundo sai. Todo mundo pensando em votar. Não vem nenhuma pergunta, cabo. Deixa o Guido fazer uma pergunta. Então, você vai perguntar. Bom, primeiro, parabéns aí aos três. Eu... E passou, sabe? Eu não vou votar porque não tenho opinião formada sobre o assunto, então... Não me vejo em condições de votar ainda. Vim aqui, então, sem opinião formada sobre o assunto, ouvi a brilhante palestra aí dos três, gostei muito. E talvez eu tenha uma influência aí, decorrente dos meus clientes, de origem europeia, talvez esses estejam muito interessados que o Brasil, de fato, ingresse na OCDE também com os impactos de transfer pricing. Mas a minha dúvida é muito, muito objetiva. A Grace Perez, né, que o Sérgio mencionou, falou publicamente, deu como exemplo o caso dos Estados Unidos. Né? Os Estados Unidos é um membro importante da OCDE, e os Estados Unidos, que eu saiba, me corrija se eu estiver equivocado, não observa absolutamente nenhum princípio e iniciativa de BEPS. O Trump vai lá e faz o pacote fiscal que ele quer, na hora que ele quer. Os Estados Unidos introduziu, foi o primeiro país a introduzir princípios de bases mundiais para fins de pessoa jurídica, depois do Trump mudou completamente. Critérios de pessoa física, os Estados Unidos não observam critérios de residência. A pessoa, se tem a cidadania, nunca pisou em solo americano, paga imposto nos Estados Unidos. Enfim, será que o Brasil não podia pegar uma carona nesse negócio, não? Talvez sem a pujança econômica dos Estados Unidos, mas virar, entrar nesse clube seleto aí. A Ana Paula falou do futebol, eu vou para o samba, né? O Brasil podia fazer parte do grupo especial e no grupo de acesso, tentar desfilar no domingo e na segunda, e ao mesmo tempo ter uma política como a americana, fazer o que quer. Queria ouvir um pouco vocês. Pode começar, por favor. Mas é para falar dele ou para me jogar pedra? Não. Porque agora nós estamos focados na pergunta do Guido. Não, na sua pergunta. Eu acho muito interessante quando a gente faz uma pergunta e a pessoa que vai responder volta com outra, né? Como se a gente não soubesse. Então, para quem entrar? Se você já tem toda essa visão, eu faço isso errado, eu não observo tal legislação, eu não observo a alíquota, eu quero tributar tudo, para quem entrar?
Mas aí eu vou responder você e o Guido. Entrar porque isso não tem nada a ver com tributação. Não, eu ia falar isso. Entrar no CDE é outra coisa, não tem nada a ver com tributação. É, o princípio que o Sérgio adotou, que eu concordo, é o seguinte, não é uma decisão de origem tributária. Exclusivamente tributária, eu tendo a concordar, sim, com a doutora Ana Paula em vários aspectos. Mas não é uma decisão, não me parece ser uma decisão tributária. Agora, se ser parte dessa organização, o Brasil tem ambições na política internacional das maiores, em termos de ONU, em termos de OCDE, o Brasil sempre foi ambicioso no campo internacional. Agora, se de fato tiver vantagens extratributárias entrar, mais uma vez eu retorno à questão dos Estados Unidos. Talvez não, certamente o Brasil não tem a pujança econômica e a influência mundial na economia que os Estados Unidos têm, ainda vai ter por muito tempo, por mais que a China esteja galopando. Aí eu pergunto para vocês, se isso é possível, o Brasil adotar uma política como a americana, que é de simplesmente ignorar esses princípios, vale ou não vale a pena? Por isso que eu não vou nem votar, porque eu acho que não é só o sim ou não, pode ser um talvez, né? Minha dúvida, assim, perfeita pergunta, minha dúvida é a seguinte, teria o Brasil força enquanto país para manter a mesma posição independente dos Estados Unidos dentro de um clube desses? Os Estados Unidos, ele é os Estados Unidos, ele vai sempre ter essa capacidade. Quando ele quer fazer uma regra, como foi o FATCA, altamente imperialista, impositiva para os países, ele faz e discute depois. O receio que eu tenho quanto à entrada do Brasil no OCDE, sem nenhuma posição definida, isso servir de instrumento de pressão para o Brasil adotar determinadas políticas, inclusive macroeconômicas internacionais, que talvez não sejam convenientes ou que nós temos que estudar melhor. E a pergunta seguinte que se faz é, se o Brasil tem tantas adequações institucionais a fazer e um longo caminho a trilhar, por que nós não nos voltamos nesse momento para dentro, para as reformas de base, para as reformas que têm que ser feitas para depois olhar para o cenário internacional e dizer, olha, faz sentido entrar no OCDE agora que nosso sistema ele está mais otimizado, mas, mais uma vez, eu não... Você quer responder primeiro, cara? Eu ainda quero responder a pergunta. Eu poderia só fazer, talvez, um comentário, talvez. A OCDE tem diversos relatórios, pareceres, normativas, mas veja que o modelo de convenção da OCDE é apenas um modelo. É soft law, não é hard law. Nós não precisamos seguir cegamente o que está aqui escrito. Tanto que de artigos deve ser isso aqui. O resto são ressalvas, comentários, observações dos próprios países membros. Eu acho que a entrada no Brasil da OCDE passa sim por uma questão tributária. Porque o mundo se move e continua a progredir. Se o Brasil não entrar nessa locomotiva para construir pensamento jurídico tributário junto com as principais potências do mundo, nós vamos ficar para trás. Quem aqui duvida que as maiores potências definindo uma regra internacional que viole os interesses brasileiros, quem aqui duvida que essa regra não vai preponderar e que nós vamos pagar por isso? Exemplo, a questão da fonte e da residência, que tanto machuca o Brasil, viola a base tributária brasileira. O fato de nós termos ficado de fora e não ingressado no momento oportuno para montar esses standards internacionais erode a nossa base tributária. Nós poderíamos ter montado um padrão internacional, por exemplo, que seguisse melhor a linha brasileira. Eu acredito que eu penso no mundo como se fosse uma lagoa. E os países são peixes. Uns menores, outros maiores. Se o Brasil não nadar junto com o cardume, nós vamos virar comida de tubarão. Esse é o meu ponto. Muito obrigado. Deixa eu voltar na pergunta do Guido, que eu acho que tem, primeiro, um ponto, assim, a gente já participa. Tá? Isso é ouvido de dentro da Receita Federal, ou seja, nós já participamos de tudo. Da perspectiva tributária, todos os working pares da OCDE que tem alguma relevância para nós, a gente está lá e tem voz relevante. Então, ou seja, cara, assim, da perspectiva de participar, a gente já está participando. Eu
acho que tem total possibilidade de acontecer o que você falou. Né? Eu acho que, na verdade, existe um imaginário de que a gente teria que mudar muita coisa, que é muito mais construído por quem está olhando de fora do que por quem está dentro do processo. É como eu falei antes, o único ponto relevante no checklist tributário de acessão do Brasil na OCDE é preço de transferência. Em princípio, não existe nenhuma pressão para que a gente mude nosso padrão de tributação, de celebração de tratados, não existe nenhuma pressão para que a gente mude nosso padrão de regra de tributação de controlada no exterior. Da perspectiva de transparência fiscal, nós já somos totalmente alinhados, ou seja, a grande questão é a preço de transferência. Então, ou seja, da questão tributária, o que a gente tem que decidir é: faz sentido mudar todo o nosso padrão de preço de transferência para adotar os Transfer Pricing Guidelines da OCDE ou não? Quando a gente começou a discussão com a OCDE, havia uma proposta no ar que era ter as duas regras em vigor simultaneamente. Ou seja, vamos manter nossas regras, vamos adotar as regras da OCDE e vamos criar um sistema de check the box em que o contribuinte escolha que padrão ele quer seguir. E a perspectiva da época, lá no início dos debates da Receita Federal, era de que a maioria esmagadora das empresas acabariam optando por seguir o padrão brasileiro, por ser mais simples. Aparentemente, pelo que foi apresentado na semana passada, por mais que a gente não tenha nada concreto, essa solução bipartida saiu da mesa e o negócio agora está meio que num ou adota ou não adota. E isso tem a ver com o aspecto político também do momento que a gente resolveu iniciar essa discussão. Eu vivi lá os idos de 2010, quando o Jeffrey Owens era o chefe do Centro de Política Fiscal da OCDE, e a OCDE tinha um tesão louco no Brasil. Eles vinham atrás da gente. O Jeffrey Owens, quando ele saiu da direção do Centro de Política Fiscal e passou o bastão Pascal Santamã, ele dizia que uma das grandes frustrações dele é que ele não conseguiu levar o Brasil para a OCDE, porque era isso, o Brasil estava no Cristo decolando, o Brasil era, cara, só se falava em Brasil. Eu era sócio do Márcio na Ernst nessa época, era viagem para todo canto, todo mundo queria ouvir do Brasil. Hoje em dia não, ou seja, quando em 2017 a gente iniciou esse processo, a gente iniciou por baixo, tomando ferro de Standard & Poor's, tomando ferro de Moody's, e falando assim, cara, eu preciso de uma certificação. As agências de certificação de risco estão me dando ferro. Agora eu era investment grade, agora eu sou menos, daqui a pouco eu sou D, eu preciso de ter um selo, meu selo é OCDE. Aí tem a minha irmã da carta para OCDE, quer entrar desesperadamente. E de lá para cá, de 2017 para 2019, esse ambiente só foi deteriorando. Então, o que existe também a gente tem que levar em consideração é que hoje o nosso capital político nessa negociação de entrada, ele caiu demais. Ou seja, nós saímos de alguém que a OCDE queria que entrasse para alguém que está pedindo loucamente para entrar. E aí o cara coloca, meu caro, faz CTP é o meu, senão não entra. E mudou, mas voltando à tua pergunta, eu acho que é totalmente possível que nós temos. Tanto que você pega, o Brasil, o que tem de crítica que o Brasil não assinou o MLA é um negócio louco, os brasileiros ficam com essa coisa do viralatismo, a gente não assinou, nós não estamos alinhados, o Brasil não assinou aquela porcaria também. Precisávamos ter assinado aquela porcaria? Não, não tinha nenhuma razão para assinar o MLA. O Brasil adotou uma política interessante, está renegociando seus tratados, está consertando cláusulas que eram de interesse da política fiscal internacional brasileira e adotou a adoção do BEPS, que o Brasil está alinhado, ou seja, o Brasil está alinhado com a implementação da ação 6, como motivo para chamar os parceiros para a mesa e iniciar a renegociação de tratados, celebrar um monte de tratado novo. Então, acho que vejo que é por aí mesmo. Acho que o Brasil manter uma certa independência. Eu vejo o Brasil aí como, infelizmente, como eu disse antes, quando você pega a posição de outros países em desenvolvimento, eu quero entrar, diz o que eu tenho que fazer, que eu estou dentro. E tal. O Brasil não tem. Eu não vejo, eu acho estranho como que a gente não se orgulha de ser um país em desenvolvimento que talvez seja um dos poucos casos de países em desenvolvimento que conseguiu impor uma certa política fiscal internacional própria. Oi, professor. E aí, cara?
Não, eu não, eu realmente não sei como é que está sendo tratado nessa questão da entrada do Brasil da ECDE sobre o imposto sobre o consumo. Né? Existe uma tendência que a gente já conversou algumas vezes de se ter o imposto sobre o consumo, por ele ser local, cada vez maior, e lá tem a sistemática do IVA, aqui a gente ainda tem a sistemática do ICMS, não se sabe como é que isso vai acontecer. Eu queria saber o que está sendo tratado, se tem algum tratamento nesse sentido, porque o comércio é para ficar mais livre entre os países, teoricamente, né? Então, como é que vai pegar um tributo não cumulativo, que nem ICMS, para comparar com o IVA, na hora de equiparar a tributação e coisas desse gênero? E daí também a sua opinião, se a gente adota daí um IVA desse, como é que fica a questão da regressividade tributária sistêmica, que já é bastante grande no Brasil? Não existe uma correlação direta entre entrar na OCDE e adotar um IVA. Tá? Então, a gente pode continuar muito bem com o nosso ICMS, IPI, ISS e tal. Se eu tivesse que casar um dinheiro com você aqui, eu diria que a gente não vai continuar com esses tributos. Tá? Eu acho que, seja o que for que vai acontecer, né, nesse ambiente político, né, fluido que a gente vive hoje, alguma reforma tributária vai ser implementada e vai, pelo menos alguns deles, né, acho que no pior cenário a reforma federal vai ser implementada e o IPI vai morrer. Pode ser que surja um IVA novo, né, parte da proposta federal, porque também tem tantas propostas hoje em dia que é difícil dar conta delas. Né. Originariamente a proposta do governo, né, era substituir o IPI por um tributo extrafiscal muito específico, né, e juntar o PIS e COFINS num IVA federal. Então, na verdade, a gente teria um IVA novo. Né, ICMS e ISS seguiriam, e aí estados e municípios fariam o que quisessem. Aí agora, ao invés de se falar num IVA federal, você está falando de uma CPMF federal, que é o tal Imposto sobre Pagamentos. Né. Então, hoje foi apresentada lá uma PEC substitutiva da PEC 45, que já propõe, que queimou a largada, porque a Receita Federal vinha trabalhando em duas PECs que iam ser apresentadas, né, que era isso, ou seja, você ia ter uma espécie de CPMF para substituir parte da tributação da Folha e você ia ter, né, o fim do IPI como a gente conhece e um IVA federal. Era mais ou menos o desenho dessa proposta com duas PECs, que eu acho que em algum momento ainda vem, que é o que a Receita Federal vem trabalhando. Aí você vem agora com outra PEC, né, que é do PSL, que é essa de matar todos os tributos e na exposição de milhas. Fala assim, acabamos deixando o imposto de renda, porque dá muita polêmica, porque no início queria meter o imposto de renda dentro dessa CPMF também. Como eu disse, a BDF ia ficar só pelo financeiro, porque o tributário ia acabar, não ia ter mais tributo nenhum, a gente ia ter só financeiro. Ainda bem que sou professor de financeiro também, então ainda me defendo por aí, né, mantenho. E a gente tem a PEC 45 original, que é aí sim é criar um IVA, né, junto IPI, PIS, COFINS, ICMS, ISS. Então, ou seja, não sei, mas não tem nada a ver com a entrada na OCDE, no fundo. Não, mas eu só não entendi, tem a ideia é um livre comércio também, não? Não, mas não entra. Uma coisa que eu sempre falo é que tributação internacional, ela é casada com o imposto de renda. Né? Você vai ter alguma discussão de tributação de comércio exterior, né? E você vai ter alguma discussão de IVA, principalmente quando você entra em processos de harmonização econômica. Né? Então, quando você entra em processos de integração econômica, eles levam a uma necessidade de harmonização tributária. Né? Foi o que aconteceu na União Europeia. Então, talvez essa fosse uma discussão muito mais presente, se a gente fosse pensar no renascimento do Mercosul, já que os nossos parceiros de Mercosul todos têm IVA e nós temos essa tributação de consumo meio própria, do que eu acho que uma discussão de entrada na OCDE. Para entrada na OCDE, eu não vejo isso como ponto. Um comentário quanto ao livre comércio. Teve um artigo hoje, não lembro se foi no Jota ou outro veículo, em que ele comentava que pelas imposições de livre comércio da OCDE, uma das possíveis... um dos possíveis alvos que teriam que ser combatidos seria o próprio monopólio das sociedades de advogados brasileiras em atuar no direito local, que teria que ter uma abertura para os escritórios internacionais. Isso é um tema também preocupante. Quando mexe com essa galera, rapaz, aí acabou. Então não vai ter para botar não ali.
botar de novo ali. Não, mas eles teve uma outra PEC agora no, que apresentaram, que acaba com as né, entidades de categorias econômicas, né, e profissionais. Né? Então, de repente, no final não vai ter mais OAB, não vai ter mais nada também. Eu não sei o que vai ter no final, cara. Os dinossauros vão voltar. Assim, porque o negócio está tão... Mano, acho que você pode... Todo aquele veneno que você guardou para destilar contra mim, acho que a hora é essa, porque o pessoal está começando a perder interesse, ainda tem 5 minutos. De repente, numa dessas, você joga uma coisa picante aí, a galera mais reanima. Mais ainda do que eu já falei, de negativo? Pô. Então aí, Eduardo, não tem mais nada a falar. Mais alguma pergunta? Bom, maravilha. Então, declarando encerrado aqui, o Coruja... Cara. Ah, tem. Porra. O cara tava aguardando. Essas perguntas de fim de aula são mal vistas, hein, cara? Encerrou a galera pegando as coisas. Aí tu tá vitorioso ali no teu placar, hein? Eu não sei, tu de repente... Não, talvez seja um negócio meio moriano, né? São os hackers que entraram ali e estão votando para entrar na OCDE, cara. Então, a pergunta ela é sobre... Qual é o procedimento? Uma coisa que... Eu gostaria de saber um pouco mais, seria o procedimento que o Brasil deve fazer para entrar na OCDE. Por quê? O Brasil, durante muitos anos, tentou um assento no Conselho de Segurança da ONU e, por questões políticas, acabou não acontecendo. Então, assim, levaria muitos anos, levaria um custo, algum tipo de custo financeiro, levaria um custo elevado entrar na OCDE, porque eu vou falar, eu vou falar meu voto. Acontece, eu votei pelo não. Obrigada. Porque eu acredito, não, é, porque eu acredito que, por mais que eu acredito que isso possa beneficiar o Brasil, nós estamos com muitos problemas internos, assim, o Brasil está com muitos problemas internos no momento, para que se invista, né, majoritariamente na entrada da OCDE. Mas depende muito, a sua opinião, da dificuldade que for entrar. Isso geraria um custo alto. Qual é o procedimento para isso? Posso? Porque, na verdade, o que acontece é um negócio engraçado também, que o procedimento nem começou. Isso. Começou. A gente não foi aceito nem para começar o procedimento. Nós estamos numa fase preliminar para definir se o procedimento pode começar. Né? Eu organizei um seminário de tributação internacional com a Receita Federal agora aqui em maio, né? E eu estava num painel com o Flávio Araújo, né, que é o responsável da área internacional da Receita Federal, e ele fez uma apresentação para a gente exatamente sobre o que é, qual é o procedimento e qual o status. Né? Até também teve, a CNI fez recentemente um documentozinho, né, que circulou em português, em inglês, que também tinha, né, as fases e tal. Né? E o que ele mostrava é que, historicamente, né, isso leva depois que começa o processo, isso pode levar 2, 4, 6 anos até que se tenha uma decisão. Porque a OCDE é um negócio meio com faz, porque a decisão tem que ser unânime. Né? Durante, no final do ano passado estava toda coisa que o Trump tinha dado uma bola preta para o Brasil e tal, porque é isso que, se qualquer um der uma bola preta, não entra. Né? E boa parte da discussão, porque, vejam, esse negócio, o Guido já saiu, mas que essa discussão, a gente trata esses negócios, às vezes, como se fossem questões técnico-tributárias. Né? Essas questões de tributação internacional são questões de poder. São manifestações de poder político no cenário internacional. Tanto que a discussão de política tributária internacional era uma com Obama na Casa Branca e se tornou outra com Trump na Casa Branca. Né? Então, vejam, uma discussão que tem é... A Europa normalmente diz, olha, para entrar alguém de fora da Europa, tem que entrar um europeu. Então, eles têm lá uma lista de, não, mas espera aí, para entrar Brasil, tem que entrar o fulano. Então, não é uma coisa tão simples. E vamos imaginar que a gente entre numa linha rápida, canal linha azul lá e tal, coisa. No final disso tudo, tem que passar pelo Congresso. A gente não sabe que Congresso vai ser esse, sob que governo vai essa decisão vai ser tomada. Então, assim, a chance disso tudo acontecer dentro deste governo me parece baixa. Porque mesmo as tais regras de preço de transferência, que nós temos que mudar, aparentemente, para poder iniciar o processo, cara, isso é lei, passar pelo Congresso.
Isso não é uma decisão que junte a galera num conselho Jedi e vá, agora é isso. Não, lei, projeto de lei, nesse congresso absolutamente esquizofrênico, com esse ambiente de votação que ninguém entende, né? Ou seja, tem umas duas coisas que a gente sabia que ia passar, ou seja, a reforma da Previdência, alguma reforma tributária, isso vai. Fora disso, não dá para saber bem o que vai e o que não vai. Né? Então, ou seja, a gente consegue reformar o preço de transferência de maneira séria e rápida? Sei lá. Né? E depois, digamos que a gente consiga cumprir todos os passos e tal, vamos entrar, assina lá o tratado. É que nem esse troço da União Europeia, puta, entramos, assinamos, por quê, cara? Só tem que passar por 500 mil aprovações. Pode ser que, cara, eu já esteja aposentado dessa bosta, não tem vigor ainda. Ou seja, então, cara, é difícil. E tem custo, mas o custo eu acho que não é o mais relevante. Tem uma contribuição lá que a gente teria que fazer, que dada a nossa, né, nosso poderio econômico, não seria desprezível. Mas, cara, não acho que seja... Mas, efetivamente, a gente trata esse negócio de entrar no CDE como se estivesse ali na esquina, né, cara? Assina aqui que você está dentro. Não, cara, o processo nem começou o processo. A gente está discutindo se há uma viabilidade preliminar para começar o processo de acessão. E aí é que o bicho vai pegar, aí que a gente vai ver, e depois entra a política e tal, e de novo, sabe-se lá quem vai estar à frente desse processo lá na frente. A gente sabe que esse governo, a área econômica desse governo, quer muito. Né? Agora, vai saber, né? Porra, ainda bem que eu tirei no final, né? Só as pessoas saindo essa merda, porra. Segunda-feira à noite, eu tô aqui no centro, porra. 9 da noite. Bom, gente, estão dando avançada a hora. Aí, palmas. Bom, reforço parabéns aqui ao Guilherme Navarro, os agradecimentos ao Sérgio André e Ana Paula. É, tradicionalmente nós seguimos aqui num show, eu sei que hoje é segunda-feira, mas quem puder nos acompanhar. Pô, eu nem vim vestido adequadamente, pô, todo mundo bonito aí. É, BDF jovem, pô, tá interno. Não é minha não. Essa daí tá muito jovem pra mim, cara.